Aí, ó, se liga só quando a moto fica, quando eu saio pro rolê e acelero mesmo. Se liga o barulho da ventoinha. Ficou chique o pneuzão, hein? 190, mano, você é louco. Ó, ficou bonito, hein, mano. No vídeo não aparece muito, mas de perto dá pra ver muito mais. Tem retrovisor. Agora só falta trocar o pneu da frente, amanhã eu vou trocar.